Boa noite, pessoal. Good evening, everyone. Hoje vamos fazer o vinho mais pimentoso do mundo. Let's make the world's hottest wine. Isso é Carolina Reaper. Isso é um vinho que eu faço. É um vinho do cacto. Um vinho de cacto que eu faço, acho, em 2017. So, I think it's a cactus wine that I made in 2017. So, o vídeo de hoje é dedicado para Michelle, porque ela falou que ama cacto. Então, eu vou fazer o vinho mais quente do mundo para Michelle. So, vamos começar. So, a primeira coisa que eu tenho que fazer, the first thing I need to do, is open up the wine bottle. This is going to be tricky. Isso vai ser um pouco... tricky, não sei falar tricky, difícil, porque tenho que fazer rápido, porque vou abrir e tenho que fazer tudo rápido, porque temos que minimar quanto oxígeno entra a garrafa. So we need to limit the amount of oxygen that goes into the wine bottle. So I'll probably take the Carolina Reaper out first, get this set up. Got the Carolina Reaper from the previous challenges. Let's see, I wonder if I can squeeze in the Mr. Carolina Reaper. Let me set up the corker. Isso é um corker. Let's get this ready. Set up the corker. We're just going to see how to cork a bottle. Deixa isso aí. So vamos abrir isso. Temos que ser rápido, we gotta be quick. Não queremos oxígeno dentro do garrafa. Está Carolina Reaper. Rápido, rápido, rápido. Quickly, quickly, quickly. We put the Carolina Reaper in there. Voila. Look at that. Olha isso. So, let me get a little towel here. Dry this up. E como o video é dedicado a Michelle, since the video is dedicated to Michelle, I made a label for Michelle. That's what says. Let's do this. Olha isso. Vinho de cacto para Michelle. So, essas plumas, you can erase com água, você pode borrar. Não sei falar erase, I don't know how to say erase. Mas with some water, and all that, we can erase that. Let me get something to erase it. Not much came out. Let me get one more towel. This is what we're gonna open up today. Thank you.
Carolina Reaper Cactus Wine. So, this is Carolina Reaper Cactus Wine. Dedicado para Michelle. Daisy Cerchi. Daisy Cerchi, as pessoas que faz vino, the people who make wine, people que faz cervejas. Daisy Cerchi é um número especial. Não sei porquê, mas significa saúde. So 17 in the home brewing community signifies cheers. Vamos deixar isso mínimo uma semana. Depois experimentamos e vamos ver se o vinho ficou boa ou ruim. Isso é vinho de cacto, ok? So quando eu bebo isso, vou ter necessidade de limão. A razão que vou precisar de limão, so when I drink this, I'm gonna need lemon, because o vinho normalmente é uma bebida de ácido. Normally wine's an acidic beverage, but cactus is mais ou menos, não é acídico, é muito perto da água, neutral. So cactus is kind of neutral. Então, se você não utiliza limão, sabe como remédio. So if you don't use lemon with cactus wine, it tastes like cough medicine. Remédio de tos. Então, vamos esperar mínimo uma semana e depois disso experimentamos o vinho mais quente do mundo. We're going to experiment the hottest wine in the world, Carolina Reaper Infused Wine. Não sei falar infused em português. Se você sabe como se fala isso, deixa um comentário abaixo e eu vou aprender português. Eu estou aprendendo português, so muitas vezes vou falar errado. So I'm still learning Portuguese, so I'm going to say stuff incorrect. And until later, ciao, ciao, bye-bye. Talk to you later.